E vai ser encaminhado amanhã para o CDP de Rio Preto o homem que confessou ter matado e roubado no fim de semana a técnica de enfermagem Sabrina Fernanda de Oliveira, de 29 anos. A Polícia Civil investiga se o crime foi latrocínio ou feminicídio. O suspeito, de 22 anos, confessou o crime logo após ser detido pela Guarda Municipal dirigindo o carro da vítima. As investigações da Polícia Civil apontaram que ele e a técnica de enfermagem tinham um relacionamento recente, mas se conheciam há mais tempo. Chegando no imóvel, constatamos que havia resquícios de que a vítima teria tido contato com alguém, porque haviam bebidas alcoólicas, copos, comidas, e não havia sinais de arrombamento. Então, a partir desse momento, já iniciou uma convicção de que o autor daquele crime poderia ser uma pessoa próxima a ela. Diante disso, começamos a colher depoimentos de vizinhos lá no local e de amigos e constatamos que ela tinha um namorado. E esse namorado era alguma pessoa recente. Sabrina Fernanda de Oliveira, que tinha 29 anos e trabalhava no Hospital de Base de Rio Preto, foi assassinada com diversas facadas na casa dela, no Jardim Antunes. Depois de cometer o crime, o suspeito seguiu a rotina normalmente. Muito calmo. E principalmente que ele continuou sua vida normal após o crime, um crime grave desse. Utilizou o carro como se fosse dele, foi trabalhar, foi se divertir. Tranquilo. Isso chamou atenção. A Polícia Civil quer saber o que realmente motivou o crime. Ele vai ser encaminhado para o CDP de Rio Preto. Diante da constatação de elementos sobre o crime de latrocínio, foi feito flagrante naquele momento de latrocínio. Vamos ouvir outras testemunhas e ter acesso ao aparelho telefônico dele, que nós vamos pedir a autorização judicial. E acreditamos que vai ter elementos de prova que possam alterar a real motivação do crime, que foi o que ele falou. Vamos apurar e eventualmente, uma das qualificadoras que poderiam ser incluídas é motivo fútil, recurso impossibilitou a defesa da vítima e o próprio feminicídio.